راضياً. E aqui dentro tem uma casa. É por isso que está cá. É um projeto. Tem a ver com que a imagem traça, nem sequer no adro da igreja, ficou de costas. E então, apesar de ter estado assassinado, e tudo bordado pelas mulheres lá da Ribeira Seca. Com este texto, e feito quando o Rigo, o Rigo apresenta uma imagem da Virgem Perdida que não tem face, só tem costas, precisamente. Com uma chifra.